Oi, gente, hoje eu vou gravar aqui um vídeo de slime. Tenho vários slimes, tem um que não tem nome, mas depois eu vou colocar. Então bora lá, vamos começar por esse aqui. Gente, eu fiz ele agora e ele é muito bom. É um slime clássico. Que esse aqui, gente, é do aplicativo, né? Nesse joguinho aqui eu tenho vários slimes pra fazer. Aí aqui é com bolinhas de isopor. Gente, desculpa o barulho que a minha mãe tá falando no celular. Ó, ela é muito boa. Então vamos para a próxima. O nome dela é Slime Megatala. Aqui vamos para a salada de fruta. Gente, tem que começar. Essa aqui é a salada de fruta. Que ela não é boa, né? Porque ela não faz clique. Tudo bem. Ela não faz, mas ela é muito boa. Slime. Aqui vamos para o slime de princesa. O slime de princesa tem bolinha de isopor e essas coroinhas, ó. É super bom de mexer. Ela é muito boa. Tem a slime da Blue. Gente, ela faz muito clique, faz clique muito bem. Gente, quem não sabe quem é a Blue do filme Jurassic World. Ó, que eu amo ela é minha favorita. Gente, apertei uma merda aqui. Ó. Super bom. Tem o espaço, que também não faz clique, ó. Não faz. Tem a Pichuta. Que chato. Já volto, gente. Gente, olha aqui o slime da Pichuta. Ela também é muito boa de se mexer. Ó. Ela é muito boa. Gente, agora vamos nesse. Que é o slime sem nome que eu vou colocar o nome. Vamos ver que nome eu coloco. Gente, eu tive já uma ideia. Vocês vão comentar aí o nome dessa slime. Vocês vão comentar o nome dessa slime e eu vou colocar o nome mais legal para colocar na slime. Eu coloco e faço um vídeo da slime, ó. Então, vamos lá. Ela não faz muito clique. Tem a slime roxa. Não faz muito clique. É que nem a Pichuta. Tem a slime doida. Ó. Ela é muito ruim. Eu não gosto dessa aqui. Só porque eu fiz. Ok. Gente. Tem uma coisa aqui. Volta o fecha. Gente, tem a transparente. Tem a transparente. Que ela é minha favorita. Que ela é muito bonitinha mesmo. Ó. Ela é muito bonita. Ela é minha favorita. Favorita mesmo. Ela é bem linda. Tem a slime linda. Que faz clique muito bem. Tem um slime azul. Que faz clique muito bem. Tem a slime da realeza. E a última slime, que é o lindo slime. Foi a minha primeira. Ela também é ótima, só que a minha preferida é a transparente. Gente, nesse vídeo também, eu vou fazer um vídeo agora fazendo uma slime. Gente, eu só tenho essas cores. Então, eu vou fazer com a
com o milk. Colocar cola branca, água, sei lá o que, e ativador. Misture tudo junto. E, gente, eu comprei essa cor aqui, então eu vou colocar ela aqui, que ela é um vidinho bem bonitinho. Então vamos misturar, ela é bem bonita. Faz clique muito bem, Nils. Agora vamos ver. Já sei, vou colocar flores. Gente, eu acho, vou ter que achar uma coisinha verde, né? Aqui uma verdinha. Achei, ó, pra combinar, né? Ó, vai combinar bastante. Muito bom. Agora a gente vai colocar mais flores, né? Aqui eu sei qual vai ser o nome dessa slime. O nome dessa slime vai ser Flor. Não, não é Glor, não. Flor. Gente, fiz uma slime, a Flor. Ai, como é bom esse clipe. Super bom. Gente, esse foi os vídeos. Espero que vocês tenham gostado. E tchau. Se inscreve e deixa o like. E bata uma meta de... Eu vou fazer uma nova meta. A meta vai ser 370... Não. 103 inscritos. Pra vocês baterem. Espero que vocês gostaram. Tchau. Espero que coloquem o nome dessa slime. Tchau. Coloque aí no comentário.